pegando a estrada nesse momento, Vida, em direção a Rio Grande. Até onde? Não sei, vamos lá. Nós conhecemos, basta sair de Pelotas e nos deparamos imediatamente com duas pontes. Uma ativada, outra desativada. Deste lado, Pelotas. Do outro lado, Rio Grande. Quais as alternativas para chegarmos ao outro lado? Ou passamos pela ponte ativada, ou passamos a pé ou de bicicleta pela ponte desativada, ou atravessamos a nado, ou pegamos um barco. Eu optei em entrar aqui por baixo da ponte, das pontes, e pegar um barco. E encontrei o barco Unidos a Deus. Olha o nome, um bom nome de um barco para chegar do outro lado, para chegar a Rio Grande. Só que o Unidos a Deus tem um problema. Ele está podre. Ele está furado. Se largar na água, não funciona. A impressão que eu tenho é que ele, como barco, não serve. Aliás, barcos furados entram água. Se entra água, afunda. Afunda? Bem, vocês devem estar impressionados com a qualidade da minha conclusão. Mas esse barco, no São Gonçalo, não chega do outro lado. É, esse negócio de barco furado realmente não resolve. Faz água. Como faz água na vida da gente. Eu fico pensando que tem algumas áreas da vida da gente que faz água, que não está bem vedado, não está bem consolidado. Uma das áreas que vaza muita água, que escapa a vida, é naquele negócio que a gente chama de autoestima. Autoestima é a capacidade de eu gostar de mim. É a capacidade de eu me aceitar. Quando eu não me aceito, quando eu não me relaciono bem comigo, vaza água, isto é, as coisas não andam, a vida não flutua, parece que a gente está sempre afundando, parece que os outros sempre estão botando a gente para baixo. Autoestima é um dos lugares complicados que põe água na vida da gente. É inevitável, quando a gente fala nisso, fazer perguntas. Como é que é a tua autoestima? As pessoas com baixa autoestima estão sempre achando que o mundo conspira contra elas. As pessoas com baixa autoestima sempre se acham como eu estou aqui nesta ponte, por baixo. Os outros estão bem, os outros estão em cima. As pessoas com baixa autoestima, elas sempre acham que o que ela tem é inferior, que a sua capacidade é menor, que a sua vida não é bem como as outras. Sabe aquele papo de que a grama do vizinho é mais verde? Só é mais verde a grama do vizinho quem tem baixa autoestima. Sabe uma outra área em que vaza água na vida de tanta gente? É na capacidade de lutar. Como é comum encontrarmos pessoas que na primeira dificuldade desanima, deixa afundar. Primeira nuvem no céu é tempestade. A primeira situação de obstáculo que facilmente poderia pular, desiste. Quem não tem a capacidade da luta, vaza, não chega do outro lado. Bem, esse negócio de vazar água de lugar que escapa a vida, nós podíamos ficar conversando um tempão, chega, né? Vai descobrir o lado, o lugar da tua vida, a área da tua vida em que está escapando água. E eu vou fazer isso comigo. Porque enquanto estiver vazando água e tiver áreas da minha vida fragilizadas em que a coisa não fica legal, eu não vou navegar nas águas da vida. Eu vou naufragar nas águas da vida. E cá para nós, eu vim para que tenham vida, eu já falei isso. Jesus disse, eu vim para que tenham vida e a tenham abundância. Na falta do barco, sem saber nadar, vou passar por cima na ponte.